Olá a todos, começando mais um programa Papo Certo. E hoje um Papo Certo especial aqui na cidade de Bom Jardim. Uma entrevista aí que eu já estou tentando fazer há bastante tempo. Nosso secretário de turismo, Jackson Vogas. E um momento especial da cidade de Bom Jardim. Um momento em que a gente sabe que esse período de pandemia, vindo de uma transição de governo, né, não foi reeleição no caso do Paulo, e são anos de ajuste, né? E a gente percebe que o município está organizado, estruturado para poder estar iniciando aí pretensões maiores. A gente sabe que essa parte do turismo ela é fundamental. Você, né, Jackson, obrigado, está tocando aí o começo dos projetos de 2023. Já vem logo de cara carnaval e o município de Bom Jardim também comemora a sua emancipação. Do dia 3 ao dia 5 de março. Nós vamos falar dos dois assuntos. Queria nesse primeiro bloco que a gente pudesse falar de carnaval, deixar a festa para o segundo bloco, mas primeiramente agradecer, Jackson, e te pedir para você poder dar uma palavrinha aí, se apresentar para o nosso público. E, né, você que já está há tanto tempo nessa pasta, fala um pouquinho dessa experiência que você tem tido aí, Jackson. Boa tarde. Boa tarde. De pasta, eu tenho já... Venho no turismo já há algum tempo, né? Passei por outras secretarias, eu completo muito em breve 20 anos de prefeitura, passando por outros temas de gestão, né? Mas eu falo que agora eu tô onde eu gosto, né? Gosto do entretenimento, gosto do lazer, gosto do turismo e sou apaixonado pela cultura, né? E pela memória. Então estou muito feliz. Eu falo que trabalhar no que gosta nem sempre é maravilhoso, né? Porque você quer fazer muito, porque é o que você anseia, é o que eu respiro, é o meu hobby também, a minha temática, a minha pasta. Então, ora também você fica frustrado, né? Nem sempre é só de vitórias, né? A gente sonha muito, mas feliz por estar retomando, por estar saindo de uma pandemia, por estar vendo os eventos retomarem, e tudo a todo vapor. Você, para chegar, né, na Secretaria de Turismo, você também já passou pelo setor de cultura. Como é que era o seu envolvimento aqui no município antes, né? Até aquele momento que você chegou, poxa, cara, eu quero me dedicar aqui ao setor público, eu acho que eu sou capaz de contribuir com o município para poder desenvolver ideias. Como é que foi essa trajetória sua? Cara, eu comecei moleque na prefeitura, na parte de imprensa, né? E depois eu enveredei por um caminho dentro da gestão pública, a qual eu estou até hoje participando, que é a questão urbanística, né? Nada a ver com turismo ou cultura diretamente, né? Mas esse é o assunto que teve mais pertinência comigo até hoje, a questão urbana, né? Então eu fui secretário executivo do plano diretor, que é uma lei nossa que foi feita em 2006. Então eu, moleque, ajudei na construção da lei. Eu falo que ali foi a minha escola, porque ali que eu conheci o município. Eu tive que rodar, eu tive que ouvir a comunidade, foram diversas leituras e audiências públicas. Então eu ouvi as demandas da comunidade, a gente gerou uma lei a partir do que ouviu da comunidade, né? E ali foi a minha escola, esse processo de construção da lei do plano diretor. E dali eu venho zelando por essa lei, virei membro do Conselho de Urbanismo, sou da Comissão Intersetorial de Urbanismo, depois fui secretário de Meio Ambiente. Muita gente na minha cidade me conhece pela gestão ambiental, na qual eu fiquei 4 anos, e é um assunto também que eu passei a dominar muito, gosto até hoje, entendo um pouco. E aí eu vim tendo diferentes tarefas dentro da gestão pública, né? E agora eu tô realmente na pasta que eu realmente gosto, né? Por hobby e por vocação, que é a questão da produção cultural. A gente, né, se encontrou aqui me fugiu o nome aqui do Galpão. Do Galpão Cultural, né? É um projeto que eu acho assim raro na nossa região, a estrutura que vocês têm. Legal ver que ele está sendo utilizado, legal saber que ele está sendo. Eu participei de alguma forma da construção da identidade visual, eu vi toda a concepção desse espaço. E assim, é legal saber que ele tá sendo uma ferramenta utilizada e que vocês também incorporaram o casarão ao lado,
transformando no museu. Inclusive, encontrei aqui com meu amigo Gilson Andrade, com a Fátima, que estão fazendo um trabalho de restauração. Queria que você falasse um pouco desse espaço. A gente está vendo que aqui até o Juraci está mostrando aqui pra gente o local de estacionamento, que vai ser o local também dos blocos, mas eu queria que você falasse um pouco do galpão cultural e do museu, essa aquisição, esse processo, que eu sei que foi histórico, que é uma luta da cultura e do turismo aqui do município de muitos anos. Eduardo, hoje eu falo que assim, a cultura e o turismo como política pública tem muito a avançar e profissionalizar na questão da gestão, da sua manutenção e das suas rotinas. Mas se a gente pode falar já numa melhoria e num legado dos últimos anos, é que a gente cresceu muito como patrimônio. Então assim, como equipamento de cultura e lazer, a gente cresceu muito, né? Hoje a gente tem aqui a área que é imensa, comparado a um sítio dentro da zona rural, então algo privilegiado, né? Que não é um parque de exposição, né? Mas a gente chama do nosso complexo cultural, que concentra diversos equipamentos de lazer e de cultura. Então a gente tem o galpão, que é um lugar de produção cultural, a gente tem ali cerca de 16 oficinas culturais, né? Balé, capoeira, dança do ventre, desenho, pintura, violão, teclado. Então a comunidade está ali para produzir cultura e arte. E eu tenho um museu, que é um espaço, é o único espaço dedicado à memória da cidade, onde a gente conta. A temática dele é a história local. E a gente tem somado isso tudo ainda o antigo zoológico, que hoje é o parque e a praça, que a comunidade já aceitou ele como espaço de lazer e esporte. Então tem a quadra de areia, tem o circuito de caminhada, tem um espacinho para bater uma bola, tem o parquinho para as crianças. Então esse espaço hoje do complexo é muito legítimo para a comunidade. E a cultura tem um grande equipamento nas mãos. E é um espaço que agrega a qualidade de vida da população, porque muitas das vezes a população quer exatamente um local no qual se sente segura, ter espaço para prática de atividades. Eu já vi aqui atividades para idosos, já vi algumas coisas acontecendo aqui, realmente é um espaço assim privilegiado. Além disso, Jackson, assim, você sabe que a retomada, né, das atividades culturais estão indo num caminho no seu redirecionamento, e essa primeira etapa agora é o carnaval que está vindo aí. A gente sabe que é muito bloco para organizar, é uma estrutura gigante, é uma estrutura que envolve iluminação, enfeite, atividades, atrativos culturais. Fala um pouquinho para a gente como é que vai ser o Carnaval de Bom Jardim. Cara, o Carnaval é uma grande operação, o Carnaval de Bom Jardim é grande, né? Ele recebe alguns dias ainda uma população flutuante do resto da região, né? E isso nos coloca com uma responsabilidade muito grande, né? Eu falo que o que a gente menos faz é curtir. Carnaval é uma grande responsabilidade, né? Se for ver, os teóricos dizem que o carnaval é a festa da desordem, né? A gente tem muita festa da ordem. A gente tem 7 de setembro, que é para comemorar a ordem. Mas o carnaval é a festa onde a gente quer ficar livre. Só que para ter essa desordem, essa festa tão espontânea, por trás tem muita ordem, muita regra a se cumprir, né? Muito planejamento, assim, né? E muitos poderes envolvidos. É polícia civil, militar, bombeiro, comissariado de justiça, fórum e a comarca de direito, conselho tutelar e etc. Secretaria de Obras para Limpeza Urbana, Guarda Municipal, Operação de Trânsito, e aí a parte toda de atração e as logísticas terceirizadas também, né? A gente monta palco, som, barraca, tenda, camarim, né? Então, assim, é uma operação de guerra, né? O que a gente quer trazer de diferente esse ano e vem para ficar? A gente quer começar a partir desse ano dar um norte diferente pro carnaval. A gente entende que o carnaval tem que virar um festival. Hoje a gente vai ver os eventos, os grandes eventos do Brasil, eles sempre têm atração para mais de um gosto. Hoje a gente percebe que o público não tem que consumir tudo a mesma coisa. A gente tem nichos na sociedade, né? E a gente quer que o carnaval nosso cresça nesse sentido, que o carnaval vire um grande festival. Então, a gente já começa esse ano diversificando. O carnaval vai começar tarde,
Bom Jardim tem uma cultura do carnaval ser só na madrugada e a gente quer mudar isso. Então o carnaval esse ano começa à tarde, todos os dias à tarde vai ter o matinê, vai ter o banho de espuma, vai ter uma tardezinha ao anoitecer para quem gosta do pagode, para ouvir um pagode, um samba. Nós vamos botar pela primeira vez na rua, para as famílias que vão estar na rua cedo. Hoje eu, pai de família, sei disso, né? Você não pode ficar na madrugada. Você vem cedo com a sua criança, vai cansar ela, vai cansar ela, vai rezar para que ela durma cedo, né? E aí nós vamos ter um bloquinho público. Basicamente é uma atração, a gente está chamando de bloquinho. Então todos os dias, às 8h30 mais ou menos, vai estar passando um trio com uma atração custeada pela prefeitura e livre. Quem quiser vem atrás. Esse é o momento que o carnaval a nível nacional vive, que são os bloquinhos abertos. Se a gente for pensar também, o comportamento da pessoa no carnaval mudou. Tinha as escolas de samba, o cara trabalhava 6 meses de graça para a escola de samba dele. Hoje, o bloco estilo baiano, você paga para estar dentro e não ter trabalho com nada. E eu vou te falar mais, hoje esse estilo de carnaval do Rio, São Paulo, que são os bloquinhos abertos, nem pagar o cara quer. Ele quer poder animar de última hora se a cerveja der uma coragem nele, vestir uma fantasia e cair num bloco. Então assim, esse perfil de consumo mudou e a gente tem que acompanhar. Então a gente vai botar mais atrações livres e públicas na rua para o cara espontaneamente poder acompanhar. Ele não quer se comprometer com um bloco, ele não quer pagar uma camisa. Quem está na rua ou quem não tem poder aquisitivo para estar num bloco vai ter diversidade na rua. E como é que está o envolvimento do comércio local, o ambiente do município? Você está sentindo que o pessoal está animado, está favorável para poder receber o público? Tá. Essa retomada é muito animada para o comércio, né? O comércio roeu o osso muito tempo aí com a pandemia e evento traz um anseio na comunidade, é compra de roupa, é preparativo, é estética, né? Então todo mundo ganha, né? E a gente vê que não é só a gente que está investindo muito no carnaval, investir, a região, né, inteira está fazendo um investimento vultuoso. Então, como você já falou, a gente não tem só carnaval, a gente também tem logo em seguida aniversário da cidade. Então a prefeitura está fazendo um grande investimento para essas duas datas. É porque a região serrana é uma opção extremamente saudável ao tipo de carnaval, que assim, honestamente, por exemplo, Niterói, eu não vejo muito, geralmente o pessoal vai todo mundo lá para o centro do Rio, ali para os blocos, é um nível de carnaval muito jovem, é difícil, não é um ambiente de família. Região dos Lagos é um carnaval também já muito mais popularizado, condensado, e a região serrana se torna um atrativo que quem não conhece deveria aproveitar a oportunidade de se organizar, porque as cidades como Bom Jardim, Cantagalo, Madalena, Trajano, estão oferecendo carnavais extremamente saudáveis, extremamente organizados, civilizados, não tem briga, não tem confusão, tem alegria, sua criança vai correr, vai brincar solta, vai se divertir, vai se cansar. É um custo de vida muito acessível, principalmente para quem mora no Rio de Janeiro, né, Jackson? Você falou perfeito. Eu entendo que o público do carnaval da região serrana é o familiar, né? Diferente de algumas cidades universitárias de Minas, que é o público jovem, diferente do carnaval de rua do Rio, de Niterói, que você falou, a região dos Lagos é focado na praia e não nas atrações, eu entendo assim também. O carnaval de Bom Jardim e região é voltado para a família e a gente tem reforçado isso também na programação, fazendo uma programação pensada para esse público familiar. Bem, eu queria conversar um pouco mais com você, vou chamar um intervalo rapidinho, Jacques, para a gente poder entrar aí no decorrer, né? Porque o ano começa depois do carnaval, né, Jacques? E aí a gente vai tratar um pouco sobre isso, já estamos de volta.